Em uma semana, criminosos já agiram em 40 lugares diferentes e sabe para levar o quê? Hidrômetros. É, isso mesmo, o hidrômetro. Aquele equipamento que mede o consumo da água das casas e empresas. O grande número de furtos tem assustado a comunidade e o Semasa criou até um dispositivo de segurança para evitar esse tipo de ação dos marginais. Vamos ver na reportagem? Essas imagens mostram um homem sem camisa caminhando depois de furtar. Acreditem se quiser. Um hidrômetro de um comércio em Itajaí. Em uma semana já são mais de 40 registros de furtos do equipamento que mede o consumo d'água em casas e empresas. Isso chamou a atenção do Semas, Serviço Municipal da Água de Itajaí. O hidrômetro é composto apenas de plástico e ferro e os casos vão ser investigados. Pela Polícia Civil da Cidade. Estamos ainda tentando averiguar se ele está dentro, se, se enquadrando dentro de um ato de vandalismo ou de um ato de que as pessoas aí acabam furtando para, mesmo que minimamente obtendo recursos poucos, mas talvez o suficiente para comprar uma pedra de craque, talvez isso. Por causa da onda de furtos de hidrômetros, o Semasa já criou uma ideia: padronizar caixas parecidas com essa para evitar esse tipo de furto nas residências. Esse material é um material especial mais resistente. Uma normativa, inclusive, vai explicar como isso vai funcionar na cidade. A caixa de proteção seria instalada dessa maneira, em muros, por exemplo. A intenção é que no próximo mês as novas ligações de água na cidade já contem com esse equipamento e, pouco a pouco, outras unidades também possam instalar. A caixa nas residências e empresas. Cada hidrômetro em Itajaí tem um número, uma matrícula, já que o equipamento que mede o volume d'água, na verdade, é do poder público emprestado ao consumidor. A primeira ligação não é cobrado hidrômetro. Certo? então é um patrimônio público colocado à guarda e, e e as pessoas têm que providenciar uma forma que ele não seja danificado né violado e principalmente furtado para nos ajudar a descobrir principalmente quem está comprando né? porque se alguém estiver comprando é ele que está incentivando a esses moradores de rua, a essas pessoas viciadas a estarem fazendo esse ato de vandalismo. Os consumidores que sentirem falta do hidrômetro podem acionar a polícia e registrar um boletim de ocorrência. Até esta quarta-feira, o SEMAS atende esse tipo de ocorrência em caráter especial também, já que após o registro do BO do furto de um hidrômetro, o consumidor em Itajaí tem 48 horas para avisar a empresa pública para ter a reinstalação gratuita do hidrômetro. Dos mais de 40 furtos, 30 moradores já apresentaram BO. A instalação de um novo equipamento custa, em média, 220 reais. Olha, não dá para entender. Deveria, até deixa as imagens aqui na tela, enquanto eu estiver falando, porque é, não dá para entender. O cara furta isso aí para conseguir cinco reais. Um negócio inacreditável. Quem que vai fazer isso, como nós vimos ali na imagem do sujeito saindo com o um hidrômetro na mão? Furtos que são prejudiciais ao poder público. Eu não, eu não digo nem o poder público, a nós. Dinheiro que sai do nosso bolso, nós estamos pagando para o SEMASA fazer todas essas obras, todos esses benefícios. Não é o SEMASA, não é dinheiro que cai do céu, não. Sai de nós, do nosso bolso, do consumo de energia, dos nossos impostos, tudo aquilo que é feito em qualquer atarquia pública, em qualquer serviço público. Além do custo dos hidrômetros, que sai do nosso bolso, R$ reais, né? SEMASA repõe, claro, que de graça, aí, depois do registro do boletim de ocorrência, não dá para isentar este. É, fulano aí que é, rouba, não, não tem, não tem como, não é? é? E depois é um trabalho a mais, que tem o Semasa para estar tá fazendo a reparação, não é? Dessa, não, não diria vandalismo também, não, é safadeza de quem não quer trabalhar, com cinco reais, sabe Deus o que, que ele vai fazer.